Palavras, tá ligado? Já é a primeira já. Na verdade, a primeira é a fitness, é coreográfico. E aí logo após a gente vai subir. Vai comer mais alguma coisa hoje? Foto? Não, hoje é só beliscando mesmo, tranquilo. Hoje é não, é. Você falou o quê? Você vai comer... Não. Hoje é só beliscar mesmo. O que foi feito, agora é só apresentar o trampo no palco, daquele jeitão. Irmão, caiu, viu? A emoção aqui, a gente tá degustando ela aos pouquinhos, porque senão, você sabe, né? Se não, desarma o homem. Vamos nessa, irmão. Vamos junto. Os melhores, né, irmão? Chegamos aí, graças a Deus. Chegou, né? Não demorou nada, foi no tempo certo. Foi no tempo certo, né? Como eu falei, é curtir todo o processo, passa um filme em nossa cabeça nessas horas, né? Lembrando de cada etapa, de cada frustração, de cada estresse, e tudo isso leva a gente estar hoje capacitado e maduro para chegar onde a gente chegou hoje, né? E é isso aí, só agradecer a Deus e a número um, a Darkness. Bora! Tá, tô tenso, mas a gente já fez um monte de outras transmissões, até para Muscle Contest, né, no Brasil várias vezes. Não é o meu primeiro pay-per-view, muito menos o do Rubens, né, ele é que vai puxar o carro, ele é o chefe aqui no nosso rolê. Nós vamos ter a presença do Rude Boy, nós vamos ter o Horse também aqui fazendo algum comentário ou outro. E são muitas horas vendo homens de sunga, mas é isso que a gente gosta de fazer. E a gente quer levar uma transmissão profissional, esclarecedora, até porque a gente tem aqui atleta profissional comentando com a gente tem o Rubens, que dispensa apresentações, então eu tenho certeza que quem assistir vai valer a pena. Dá uma olhadinha, dá uma ajuda para ele aquecer, pá, dá uma tranquilizada nele, que agora a ansiedade deve estar a milhão, né? Você não pode transparecer isso de forma alguma também, né? Não, vai ter calmo, né? É emocionante, cara. É emocionante. A gente tá num backstage do maior evento de todos os tempos, comemoração. Então é um Olimpia especial a gente ser patrocinador, poder ter esse acesso, poder ter um atleta nosso representando a marca. Então, todos os grandes nomes da 212 aqui, hoje a gente tem o Elnis também. Então vai ser uma guerra. Começou. Vamos dar voltas, muito bom, né? A gente já teve o Olimpia que a gente veio aqui e teve que se virar para fazer qualquer tipo de conteúdo. E hoje a gente tem os melhores acessos. Então o esporte está crescendo, o Brasil está crescendo, é integral, não preciso nem falar. Senhor, meu Deus, meu Pai Todo-Poderoso, estamos aqui, Pai, reunidos em Tua presença, Senhor. E, Senhor, diz em Tua palavra, meu Pai, onde estiver um ou mais reunidos em Teu nome, o Senhor se fará presente. Então nós cremos, Pai, que o Senhor está presente aqui no nosso meio, Senhor. Pai, estamos aqui para um grande propósito. Até aqui o Senhor nos ajudou,
pois então o Senhor continuará nos ajudando, Senhor, porque tudo que nós fizemos e tudo que a gente fez foi para a glória e honra do Senhor. O Senhor conhece nossos corações, não é para nos enaltecer, não é para nos envaidecer, mas sim ser canal de bênção para a vida daquelas pessoas que estão precisando de motivação, estão precisando de renovação. O esporte, ele agrega isso, Senhor. Ele agrega sacrifício para que possamos alcançar a vitória. E com o Senhor não é diferente, Pai. Com o Senhor, para que possamos ouvir a Tua voz, para que possamos seguir um propósito, uma meta, um objetivo. Precisamos sim sacrificar, Senhor, cumprir com a vontade que o Senhor tem para as nossas vidas, para poder viver e desfrutar do bom e do melhor dessa terra. Pai, estamos aqui há instantes de subir no palco, o maior palco do mundo. Mas, Senhor, que o Senhor me use naquele palco, que eu brilhe o Teu Espírito Santo, para que as pessoas sejam impactadas com a minha apresentação. E que a gente possa ser referência e levar o Teu nome, meu Pai, para vários lugares, em todos os lugares do mundo, Senhor. Viemos aqui porque o Senhor nos prometeu. Então, que o Senhor nos abençoe, nos proteja, nos blinde e nos reveste de todas as armaduras celestiais. Nos coloque o capacete da salvação. Calce a bota da preparação do Evangelho da Paz. Nos coloque o escudo do Espírito e a espada, Senhor, do Espírito também. Que nós possamos ser a aljava das suas flechas, Senhor. Em nome do Seu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Isso aí. Você chegou no treino, você vai ganhar agora, velho. Deixa eu pegar. E é sangue, mano. É sangue, mano. Mostra que você quer mais que os caras, porque já começa no aquecimento já. E entra, tá ligado, né? Aquele modelo. Saiu daqui, dessa porta, já era. Já era. Faca nos dentes. Espírito de ousadia, espírito de unção, já tá renovado. Bora.
Felicidade indescritível, irmão. Tô em êxtase. É, se eu puder explicar pra vocês, que é algo que eu acho que é impossível, mas é como se eu estivesse voando, se ligou? Tipo assim, como se eu tivesse deslumbrado, uma criança na Disneylândia, tá ligado, irmão? Você assiste a Disneylândia pela televisão, que você fala, quero estar lá um dia, e aí você do nada, plum, realiza aquele sonho de estar lá nos brinquedos. É como eu tô, irmão, sem saber por onde começar, tá ligado? É isso aí, irmão. O trabalho foi feito, vocês vão ver aí com as imagens de Braguinha 4 Definition no palco do Olímpia. É o touro. Vou lhe dar colher de chá agora. Porra, mas ter no final, porra. Porra, eu tenho que pagar tudo os meus já pra atrasar. Todos escondidos. Porque pra fazer uma nova aposta, você tem que pagar os outros, né? Senhora. Já vai preparando. Mas e aí, não gostou, mano? Os ajustezinhos que presença, a gente passou, se ajeitou, presença boa. Tava bem. A gente tem quilo pra colocar ainda. A gente tem quilo pra colocar isso. É, irmão, e aí? É com você, né, papai? A gente tem quilo. Me ajude, né? Vamos colocar. Boa, mostrou pros árbitros tudo que você podia, mano. Condicionado as pernas, condicionado, fibrado. É outra parada, irmão. Subo aí no palco, a energia abaixa de uma forma, ainda mais que, tipo, consegui ver Cruz, consegui ver Donari, vi minha mulher ali. Aí eu falei, aí eu fazia as poses, olhava pros caras, vai, porra! Aí, curtiu a perna, controlou o abdômen, tudo que a gente treinou. Já era. É isso, irmão. Fala uma coisa, ó, vai fazer isso, eu. Já era, passa. Robô. Parabéns. É o touro. Bravo, touro bravo da Bahia. Segunda parte, não acabou ainda. Mas vai as finais agora. É, mas já viemos já dar o feedback aqui da rapaziada que a gente chegou como tem que ser. Ah, nas finais eu vou melar isso tudo. Ah, agora não, não é o momento. Já tem irmão? Festa. E aí? É top 7. Gostou? Não tem como tirar da Olimpíada. É top 7. Absurdo, irmão. Parece que você já faz Olimpíadas há muito tempo. E a galera gostou. E a galera gostou, né, da presença. Olhar pra cara dos caras, os caras. Irmão, não parecia estranho. Mano, quando no eu entrei, não. O Tyler já falou com o Deus assim, papá, ó, o Scott. Muda ele de lugar e mudou. Papá, e tirou. Irmão, condicionamento pedrado. Controlado, muita confiança, muita. É impecável, não tem. Mas os gols, você viu? Mano, os caras já gravaram. Já fiz que foi e já. Você já tá na frente dos jagarelas. Não, cara, massa pra mim. Aí tá. É muita emoção, cara. Tá louco. Chorei, chorei, chorei com ver a mulher dele, caralho. É o sonho do cara, velho. 12 anos, o primeiro ano o cara já chega assim, dessa forma, com os dois pés no peito, tá ligado? Surreal. A certeza que eu tenho aqui agora é que todos eles já sabem o novo potencial não, que tá pra vir. Eu falei que todo mundo vai saber que eles sabem o novo hoje potencial agora do Brasil. Pode ter certeza disso. Foi isso que te mostrou.
For my confidence.
buddies. Look, everybody got prices and other vices. I took a chance through the dice and got a nice hit. Was on the clock with security running the night shift. And then I got a DM or some change of the light. Then I wait for it and then I pray for it. I just be hoping it ain't tame what I pay for it. They say you never be as pure as your first form. And size never. Oh, tadinha, não chora. Eu sei quanto feliz. Quer que escreva? Para mim chegar aqui foi muito difícil. Graças a todo o suporte que eu tenho da Integral Médica, eu estou muito feliz. Entramos ali no primeiro confronto, na minha estreia do top, na minha estreia para o Olímpia aqui, entre as top 5. E eu estou muito realizada, de verdade. Deus é justo, Deus não falha. Integral Médica, número 1 do mundo. Been plenty time that I could have died. Lucky Sonny Slim got 100 lives. Knock the rings out and I'ma fit my pinky with it. Jada Pinkett, I get jiggy with it. You with it, then we can get it going. Talking big, then you just a semicolon head of the state. And I cannot be demoted. I put this hand on the stake and make a hole in 2 out the meter. Can't say too many ways that I need her. It's a bread on the plate, she a eater. Need some bread on the plate for the feature. I'm a beast, look, boy, I'm a creature. Ain't no money to make for me being tame. For I tell on myself, I'm a plea insane. There's some folks in here with me, yo, keep it chain. And I swear they keep talking all around. My head, I hear it all day. I hope nobody don't tear the end, all right. Cause I'ma send that blend in y'all way. Gonna probably send me that. I need peace sign for my shoulder. Devils on east side. Now who's stronger, man? I'm getting deep fried. But I'm colder than a white polar until I'm over. Trying to stay woke in a high full of sleepers. I can lead earth anytime, no allegiance. Throw that line too egregious. Had to be real one time for the region. I cannot get peace someday. Or just a little sleep someday. I know we gon' eat someday. And if the time divine, it won't be too late. Now it's a balance I've been trying to figure. In and out at times in my little feelings. My Valentine ain't want no dealings. And I can't blame you about that really. Cause ain't too much stable going on. Ain't nobody to say you on your own. I just took out a page from Rolling Stones. Advice might short the days and write. Fim de um começo. Eu não tô com a brincadeira. Eu venho avisando e venho mostrando. Brincadeira, galera. Estou muito feliz. Minha estreia no Olímpia não poderia ser melhor. Estou aqui dentro das top 3 melhores atletas do mundo, representando o meu time Integral Médica. Né? Muito obrigada pelo suporte de todos. Estou muito feliz em ter representado o Brasil dessa forma tão grandiosa aqui no maior campeonato do mundo. Porra, muito mais do que alegria, né? Missão dada é missão cumprida, top 5, ganhando de caras com nome muito forte, vários Olímpia nas costas, entendeu? O moleque chegou e mostrou que chegou pra chegar, hein? Vai ser difícil tirar o cara, pode escrever, hein? Os caras deixaram a gente gostar da brincadeira, agora vai dar ruim, hein? É, irmão, é... É pesado, mano. É difícil. Falta palavras, tá ligado? É... Nem sei o que dizer, irmão. É... Só sei que assim, muito trabalho, muito trampo para chegar até aqui. É... Primeira coisa que eu digo, toda honra e toda glória seja dada a Deus. Sempre levantei essa bandeira porque realmente é Deus que me move, é Deus que me dá força. É... Nosso esporte, a gente treina o nosso físico, a gente sempre está ali treinando e a gente precisa realmente alertar a galera que a gente precisa alimentar o nosso espírito, que é isso que nos faz ser grandes, né, realmente, sermos melhores. E se eu tô aqui hoje representando um quinto lugar entre os melhores do mundo, foi porque realmente Deus, ele nos deu força, nos deu capacidade para chegar até aqui. E nada tem que tirar sua fé, nada tem que abalar vocês de modo algum. E eu vou pedir a você, Braguinha, para colocar um louvor que eu sei que o Espírito Santo me tocou aqui agora, que vai tocar muita gente que vai estar assistindo, que é de Luciana Feber, se eu não me engano. Se tentarem matar os seus sonhos, sufocando o seu coração, se lançaram você numa cova e
e perdeu a visão. Só se assim, não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Levanta seus olhos e crê. Deus está restaurando os teus sonhos e a tua visão. Bota aí o louvor pra ficar legal, pra ficar massa. E muita gente vai ser tocada com esse louvor, eu tenho certeza. E eu sou testemunha viva do poder que Deus faz. E é isso, irmão, eu sou isso. Deus, ele faz maravilhas. Hoje eu sou campeão, sou o melhor 212 do Brasil. Mas não é pra me enaltecer, não é pra me envaidecer, não é isso. É pra mostrar realmente o poder de Deus na vida de muitas pessoas. Deus é fiel, Deus é fiel, amor. Deus é fiel. Tá vendo aí? Não tinha dúvida, né? Não tinha dúvida. Aqui, ó. Ela tem vergonha de aparecer, mas agora você vai aparecer. Depois de Deus, minha família é ela que me dá todo o suporte, que tá junto comigo, que edifica a casa. Na palavra diz que a mulher edifica a casa, e aqui me dá sabedoria, é ela que me fortalece. Ela sabe minhas dores, ela sabe o sacrifício que eu passo. E é só isso que você precisa, ter uma pessoa, ter sua família, ter pessoa que você confie e que e deixar Deus conduzir. É, aqui ó, a gente nunca teve dúvida e é daqui pra melhor, é daqui pra mais, com Deus na frente sempre.